Na rua São Clemente, no bairro do Bengui, Marinéia Costa grita desesperada. A agonia da mulher é porque a filha dela, Brenda Costa, de 10 anos, desapareceu de repente da frente da casa da família. Policiais da 22ª ZEPOL foram acionados e começou um corre-corre para tentar descobrir o paradeiro da menor. Os policiais militares concentraram as buscas pela menor aqui no cemitério do bairro do Bengui. E essa é uma situação bastante complicada, porque aqui no bairro já existe registro de crianças que desapareceram e, infelizmente, foram encontradas mortas. A polícia garante que vai trabalhar para encontrar a menor. Eu vou concentrar todas as minhas viaturas que eu tenho disponível aqui da 22ª ZEPOL aqui nessa área para tentar localizar, para ajudar essa família aí, porque a gente se preocupa também, né? A gente, como pai, se preocupa numa situação dessa. Depois de uma varredura dentro do cemitério abandonado em frente à casa da menina, os policiais ligaram para o pai da criança, que mora no bairro da Cabanagem. Foi mais uma tentativa em vão. Para tentar entender a relação da menina com a mãe, ligamos para o pai da criança. Amigo, a gente queria saber se você tem notícias da sua filha que está desaparecida aqui no bairro do Bengui. Rapaz, eu acabei de me acordar, ligaram para mim, o cabo me ligou, da polícia me ligou, perguntou se ela se encontrava. Eu tinha visto que ela não se encontrava, não. Até agora é nada. A mãe diz que a menina nunca sumiu antes e espera encontrar a filha em segurança. Não sei o que foi que aconteceu, só não quero pior. Eu quero minha filha. Você costumava brincar perto de casa? Eu ficava bem aqui, pertinho de mim aqui. Sempre brincava perto da sua? Sim, com certeza, aqui na frente de casa, bem aqui. Nunca sumiu? Nunca, nunca. Nunca sumiu, nunca não sumiu. Aqui de perto de casa, aqui. Policiais militares continuaram as buscas pela menina, mas até o fim da madrugada, a criança ainda continuava desaparecida.